Ei, é o Lucas, Kevinho e DJ RD. Nós segue lançando hits, fio. Meu Deus, que bumbum fantástico. Cinturinha de elástico. Tá solta, tá solteira, tá soltinha. E quando começar, tu dá uma reboladinha. Meu Deus, que bumbum fantástico. Cinturinha de elástico. Tá solta, tá solteira, tá soltinha. E quando começar, na reboladinha, de um lado pro outro, empina a bundinha. Manda o quadradinho, dá uma quebradinha. Olha o movimento da menina. Um, dois, três e na reboladinha. De um lado e pro outro, empina a bundinha. Manda o quadradinho e dá uma quebradinha. Olha o movimento da menina. Um, dois, três, quebra. Porque essa já foi, viu?